aún busqué las rosas exhalaren seu aroma. Porque dos peixes existirem nas profundezas do mar. Sobrevoar a imensidão do mar. Tudo porque um dia do meu Salvador exalarem o seu olor. Eis o porquê das rosas exalarem o seu olor.
Eu vejo o mundo aflito, confuso com Jesus Cristo. Não entender a mensagem que necessário se faz. Eu ouço o mundo aos gritos, dizendo eu tenho fé. Esconde atrás da verdade o que na verdade não é. Pode o mundo até crer em Deus, pode o mundo até ser feliz, mas Jesus hoje ainda diz: quem não nascer de novo nunca verá meu Pai. Pode o mundo até crer em Deus, pode o mundo até ser feliz, mas Jesus hoje ainda diz: quem não nascer de novo nunca verá meu Pai. Não verá, não verá. Falso amor é visível, é impossível negar, mas enganando a si mesmo, sempre alguém tenta afirmar. O Cristo veio um dia e nunca mais voltará, mas pra vergonha de muitos, ele vai se revelar. Pode o mundo até crer em Deus, pode o mundo até ser feliz, mas Jesus hoje ainda diz: quem não nascer de novo nunca verá meu Pai. Não verá, não verá. Não verá o meu Pai. Pode o mundo até crer em Deus, pode o mundo até ser feliz, mas Jesus hoje ainda diz: quem não nascer de novo nunca verá meu Pai. Não verá, não verá, não verá o meu Pai. Pode o mundo até crer em Deus, pode o mundo até ser feliz, mas Jesus hoje ainda diz: sacudidas por seu poder.
Cristo Jesus, o Filho de Jeová. Eu posso ver Jesus pisando no mais profundo do inferno e as paredes sendo sacudidas por todo ser que respira deve louvar ao
presença com imensa emoção. Eu quero ver o céu enxergado, o paralítico andar e o coxo se levantar. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Quero sentir, Senhor. Quero sentir, Senhor, a tua mão. Salvando o pescador. Salvando o pescador. Trazendo alegria em meu coração. Salvando o pecador, trazendo alegria em meu coração. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Aviva-me, Senhor. Amigo eterno, está presente, e nesse instante Ele vai falar contigo. Não fique triste, Ele aproxima aquele que está longe, diz: eu sou a porta. Cristo,
caminhava pela estrada sem uma direção. Porém, surdo encontrou e lhe estendeu a mão. Seguiu o cego, surdo, com grande emoção. Mas eis que de repente surgiu um louco e disse assim: vamos, vamos caminhando o caminho este. Falou louco e o cego, ouvindo a voz do louco, o seguiu então. Porque na Bíblia está escrito: escrito está no céu. É assim
a mão. É assim a vida de um homem sem Deus, sem alento, sem paz e sem a salvação. Vive triste, aflito e desprezado, mas se hoje creres, Cristo te estende a mão. É assim o Espírito Santo de Deus estende a mão. Quem já as injustiças do mundo, Deus tem sob controle. Não adianta dizer, e as mentiras são flores. Não adianta fugir, que as paredes do mundo vão te acusar. Não adianta gritar, que talvez a distância não me deixe te ouvir. Ah, as injustiças do mundo trazem mais sofrimento, mas o sacrifício da cruz é o nosso contentamento. Cristo há muito já ressurgiu, e à direita de Deus retomou seu lugar. Ele que está para voltar vai trazer solução e justiça fará.
chorar.